it ain't no no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. Bitchin' now I made plays, so they all look jealous. Oh my god, now they all look jealous. Brand new drip, hope they all got umbrellas. Y'all don't fit in, call them all Cinderellas. And I heard your last dog, you can do better. You ain't got shit. Fala rapaziada, eu sou o Fabrício do blog Hambúrguer Perfeito e hoje estamos aqui na Cidade Líder, Zona Leste de São Paulo, para falar do BeQuest Burger. Tava lá zapeando o Instagram, aquela coisa toda, né, como sempre. E aí uns hamburguinhos dos caras me chamaram a atenção. Eu dei uma olhada, coloquei uma ideia, falei, cara, vamos conhecer. Já que o pessoal sempre fala, né, você tem que sair do centro, tem que sair do centro. Estamos aqui, Cidade Líder, Zona Leste de São Paulo, para conhecer a história do BeQuest. Hamburgueria raiz, hamburgueria de garagem mesmo. Vamos ver qual que é a boa desses caras. É isso aí, rapaziada. Já invadimos aqui a cozinha do BeQuest. Tô aqui com o Thiagão. Fala, Fabrição. Beleza, Thiago? Prazer em receber você. Pô, muito obrigado, mano. Muito obrigado por deixar a gente mostrar aqui a cozinha. E uns bons burgers. Os cara, olha como os caras são fogo. Já recepciona com bacon FA pronto aqui, ó. Bacon feito na chapa. A gente já chega na cozinha com esse negócio. Pode provar, aqui. Maurição. É isso mesmo? Ah, eu nunca vou negar um bacon desse. Mas como eu sou gente fina, Léo? Aê, garoto. Olha lá. Bacon FA não tem pra ninguém, né, mano? Padrão, qualidade, é muito bom mesmo. A gente só pega desse e o granulado também é deles. Boa. Como é que vocês fazem o bacon, normalmente? O bacon é na chapa, a gente faz numa temperatura baixa, baixa pra média ali, 120 graus mais ou menos. E ele fica desse jeitinho, crocante, né? E aí na operação, mantém aqui? Na operação a gente mantém ele aquecido. Uhum. E mesmo na hora de fazer ele na chapa, eu coloco em cima do burger, em cima do queijo, pra finalizar. Pra dar aquele... Boa. E aí pra montagem já vai pronto, já fiz o bacon. Sensacional. Né? Thiagão, vocês têm nem um ano ainda de operação. Sim. É um bairro afastado do centro de São Paulo. É, vocês estão com tipo, a galera atendendo... Você morava aqui, né? Na sua Sim, casa. Sim, eu morava aqui. Que é, acho super legal isso, que a galera vai dando o jeito. Mas, cara, eu já tô vendo que vocês estão muito bem equipados. Sim, já gente... nasceram nessa pegada de fazer, mano... coisa direito, né? Sim, sim. A gente, no começo, a gente estudou bastante, viu o que podia ser feito para fazer realmente um hambúrguer que a galera olhasse e falasse, valeu sair de casa para vir aqui comer, né? Uhum. E a gente investiu em equipamento e tal. Aqui é uma chapa Vulcan. Isso aqui é 1,20m? É, 90. 90? Três queimadores, parrudaço, exaustão legal. Aí aqui tem conservador de... Conservador. De fritura. Isso aqui é pro cheddar? Pro cheddar. Aqui fica o cheddar aqui dentro. Olha ele aí. Olha lá, molinho de cheddar. Esse é um banho-maria mesmo, né? Isso, é um banho-maria. Legal. E deixa bem cremoso aqui, né? Olha aí, mano. Sensacional. Tá aquecidinho, beleza? Isso. Cara, bacon FA, qualidade. Pista quente pra todo lado. A gente vai mostrar o outro lado ali. Pista quente pra todo lado. Aqui o refrigerador e tal. Sensacional, tudo belezinha. Mano, parabéns, cara. De verdade. Obrigado. Dá pra ver que... Vocês não brincaram de abrir uma hamburgueria, né? Sim, sim. A gente queria levar uma experiência boa, né, pro pessoal. Mestre, vamos parar com esse bate-papo furado. Vamos falar da hora da verdade. Eu não tomei café da manhã hoje. Eu tô morrendo de fome. Então, real. Agora. Então, o que você vai fazer pra gente comer? Olha, a gente pode começar num clássico, ali, um tradicional, um x-salada. Boa. Pode fazer também um que a galera não conhece muito, que é a guacamole, que é um creme mexicano. Legal. E o smashinho, né? O smashinho. Vocês têm no cardápio 4 hambúrgueres altos e 4 smash de Isso, 90, nós certo? Temos o smash simples, o duplo e tem o bequestão, né? Que como, é... Como é que é o bequestão? É uma... Não vou dizer cópia, é uma homenagem ao quarteirão. Ah, mas tudo bem. Mas né? O quarteirão sempre tá... E 2 smashes de 90, picles, cebola... Ketchup e mostarda. Bora. E aquela maionese que é a maionese da casa, que todo mundo também elogia bastante. O hambúrguer mais caro da casa, qual que é? O hambúrguer mais caro é o X-Bacon, que é 26. Que e o bequestão, super justo. Que é um duplo. Que é um duplo, tá 26 é também. É 26 também. Isso. Mano, o hambúrguer mais caro da casa é R$26, então assim, a gente sabe a batalha que é hoje ter preço bom com o valor dos insumos com que tá aí
a carne lá no talo, equipamento, imposto, um negócio muito louco. Sim. R$26 o hambúrguer é, mano... Muito honesto. É de se admirar. Parabéns aí pelo... Valeu. Vamos lá? Mãos à obra? Vamos nessa. Participação, então. Vocês fazem a produção. Eu vou te perguntando no meio, tá, mano? E aí... Beleza. A minha ideia é que você se atrapalhe mesmo. Vamos nessa. Vocês fazem produção de blend? Como é que é? Vocês recebem bag? Isso, a gente recebe ele já moído, né? Uhum. Ah, legal. A gente sempre pede de 2 em 2 dias para a carne estar sempre bem fresca. Boa. Né? Vai três carnes do blend mais a porcentagem de gordura. Vai três cortes nesse blend? Três cortes mais a porcentagem de gordura. E quais são esses cortes? É, acém, peito e fraldinha. Aí, mano, eu falou. Não tenho problema de falar blend porque... Problema nenhum. Não é só a carne, né? Não é isso que faz... Exatamente. Isso faz diferença? Faz, mas não é isso que vai determinar, né? Agora, mano, eu vi que você fez um negócio, você jogou uma gordura antes. Sim. É pra sabor ou é pra não grudar? Pra sabor também. Pra sabor também. Pra que sabor é? Ela ajuda... Azeite. Azeite. Ela ajuda na crostinha também. Legal. Sal e pimenta do reino. E aí você botou a parte, um pouco de sal, um pouco de pimenta. Sim. A gente achou que o sabor que a gente gosta no hambúrguer, quando a gente misturava, não dava o sabor que a gente queria. Então a gente resolveu separar. É mais corrido. E sabe o que é interessante? Gente... Às vezes o pessoal gosta de saber como faz, a gente ensina como faz, como é que é e tal. Só que você sabe como faz, só que você testou e fez do seu jeito, né? Sim. Cada um achou a forma que é legal, mano. O sabor que achar melhor, não é? Boa. Eu gostei desse... A gente gostou desse jeito, né? É o sabor que a gente gosta. 180 gramas. 180 gramas. Pessoal aqui na Cidade Líder, na região Zona Leste, aqui é perto de Itaquera, né? Uhum. Vamos pegar o queijo aqui já. A galera pede mais bem passado, ao ponto, mal. Olha, a galera aqui pede bastante bem passado. Ah, não é possível. Pede não bastante. É possível, Cidade Líder. Bastante. É líder em quê, mano? Em pedir bem passado? Ó, a galera gostou bastante do smash, acho que por conta disso também. É verdade, verdade. Né? Verdade. Por conta disso também. E a carne, a gente faz bastante. A gente, na pauleira, eu tento deixar sempre ali alguns 6 prontos já, ponto Boa. Menos, que aí já a operação já fica mais rápido, né? Tá precisando de um conservador de proteína, hein? Já pensou nisso? Sim. A gente já tá pensando em alguma pra coisa pra pauleira do delivery, vale a pena. Olha essa crostinha que ele fez, mano. Sensacional. É. Só uma dúvida, você colocou sal e pimenta de um lado só? Só ponho de um lado só. O que eu ponho, a quantidade que eu ponho já é suficiente pra dar o sabor que a gente gosta. Boa. Aí é queijo prato e cheddar? Queijo prato, isso. Não tinha falado, queijo prato, cheddar no guacamole. Boa. Um clássico, aguinha, abafou e já derreteu era. Derreteu bem, eu gosto de o queijo bem derretido, né? Porque a gente acha que é completamente diferente, né? O queijo só ali, quando ele não tá bem derretido é outra coisa no lanche. Os dois são queijos processados? Os dois são queijos processados. Aí tem que deixar bem, mas pra não ficar aquela Sim. carinha de queijo de fast food, queijo né? Queijo de fast food, pra derreter bem. Boa. Pessoal, vocês estão vendo que apareceu uma luz diferente aqui, ó, que a gente tá sendo acompanhado. Pela equipe de gravação do Globo Repórter, tô brincando. Olá. É a galera da própria hamburgueria, tamo junto, galera. Ei, Brasil! Boa! Descansinho, todo hambúrguer descansa? Com certeza, todo hambúrguer descansa, menos o bem passado, que ele já não tem tanto líquido. Tá bom, tá bom. Então a gente já manda direto. Faz todo sentido. Vamos pro smash? Bora. É o mesmo blend? O mesmo blend. Esse blend, quando a gente pensou ele, foi pra já conseguir fazer um smash legal também. Aham. Uhum. E cara, aí você falou que o pessoal pede bem passado, no geral, ali é o quê? 60%? 70%? Olha, depende do dia. A gente parou de querer fazer muito bem passado antes também, porque tinha dia que só saía bem passado e tinha dia que não saía. Caraca. E a gente acabava perdendo a carne. Ah, foi por causa de ponto aí? Por causa de ponto. Então a gente sempre faz pouquinho, mas... Isso vai pegando o jeito no dia a dia, não tem o que fazer, né? Sim. Tem dia que realmente vai muito do... Ai, cara. Opa. Maravilhoso, hein? O cara domina, mas tem influência aí. Salzinho pra lá, pimentinha pra cá. É pimenta do reino mesmo, ou tem pimenta alguma outra coisa? Pimenta do reino, aquela
moída raiz, né? Raiz. Agora eu falei de ponto. E porcentagem de hambúrguer alto e smash? Que... Olha, geralmente fica nos 50-50 ali. 50. Tá? Porque boa. Realmente sai muito smash duplo. A galera gosta de um lanche mais básico, assim. Pão, carne, queijo, um pouquinho de maionese. E né? Duplinha. Boa. Sim. Eita, laia. Crostinha que não pode faltar. Cara, você ter uma chapa, a gente tá falando aqui da Vulcan, mas a gente sabe que tem outras boas, como Macon, Cozil, a Taylor, entre outras, mas você ter uma chapa dessa, que já é das melhores hamburguerias, a ideia é essa, mano, é começar já entregando um produto. Faz diferença de fato no produto? Faz muita diferença porque a demanda ela cresce rápido e às vezes você tem 10, 15 pedidos para entregar. Então você tem uma chapa que ela não te entrega, que ela perde temperatura, que ela começa a cozinhar o hambúrguer, você perde o cliente, né? O cara então... vai comer um hambúrguer e fala, mano, esse produto aqui não... Exatamente. Então, pra mim, é o que eu falo sempre, faz diferença no produto mesmo. Faz diferença não no produto. Não é uma questão de volume de venda. Sim. É também a que faz diferença no produto. No produto, até o lance de chegar no ponto, né, bonitinho, de fazer a crosta fazer a perfeita. Crostinha. Exatamente. Porque realmente, se você fazer um lanche, um hambúrguer que ela não tiver com aquela crostinha. Boa. Olha isso. Eita. Sensacional. Aquele descansinho também, né? Que você falou descansinho. Pra não ficar muito quente detonar. Uma coisa interessante que a gente tá vendo agora, o Thiago tá colocando a luva pra montagem. Então assim, na chapa realmente o ideal é não usar luva, né? Porque é perigoso você encostar com a mão a luva, né? Na chapa e aí gruda, mano, exatamente. Sofrer um acidente, então sempre higienizando a mão ali de 30 em 30 minutos, ou até antes, lavando a mão tudo certo. E a pessoa que tá aqui na montagem, completamente diferente. Na montagem, sempre. Ela só faz isso, então ela realmente... Sempre com a luva. E aí usa a luva. Também é opcional, pode manter as mãos limpas, mas na montagem eu vejo, tipo, a galera... Usa mais luva mesmo. Vulquinha não tem essa, né, mano? Não dois dois palitinhos né? Já, ó. Sensacional. Tudo pão brioche, né? Tudo. A gente usa australiano também pro cebola caramelizada. Ah, legal. Esse cabelo questão vai uma cebolinha aqui por baixo, né? E vocês tostam todos os pães na chapa mesmo? Todos os pães na chapa. Boa. A maionese sempre? Cara, a maionese é produção diária, né? Não tem o que fazer. Não tem jeito. Não tem a segredo. Gente, às vezes até consegue fazer uma maionese para dois dias, mas é o máximo, tá? E realmente sempre fresca, porque a qualidade fica... Exato. Boa. Saladinha já cortada, né? Porque isso aqui, na hora do perrengue ali... Você já deixa montadinho as porções de salada mesmo? Já deixa... Que legal, montadinha, né? Porque é o que salva na hora do aperto, né? Que se legal. Se pegar cada alface, cada salada... Sensacional. Pô, isso aí realmente... Saladinha por cima. Facilita bem a vida, hein? Olha ele, mano. Guacamole também. A guacamole. Doritão raiz. Doritão pra dar aquela crocância. E não adianta usar outro, né, mano? Tem que não ser adianta. Doritos. Não ele vem... é o que traz o sabor perfeito pro... Não dá pra ficar brincando, não. E aí o bequestão, gostei desse nome. Piclizinho. Ô, louco! Essa é nova aí, hein? Deixa eu ver. Olha só, não tinha visto isso aqui ainda. E só não tem nesse porque eu quebrei. Aí tive que adaptar. Legal isso aqui, mano. Se vocês quiserem saber onde compra isso aqui, manda um inbox pra BQuest e eles vão te falar, tá? A gente fala. Aí, pronto. Embala eles como se fosse pro delivery. Beleza. Aí a gente vai mostrar tudo. Vai ter uma batatinha também para acompanhar? Com certeza, vou fazer uma batata agora, com aquele cheddarzinho por cima. Então, Léo, é com você. New come by another for the tax swing in the same lee wing in the same brass. I ain't made a joint yet, they already know it slaps. Now I need the dollars, got a new girl and she look like Madonna. Bom, rapaziada, vocês viram o que o Thiago acabou de fazer, sensacional. Mas calma, a gente ainda não vai comer esses hambúrgueres. Eu vou apresentar o Felipão. Tranquilo. Beleza, Felipe? Beleza. Tudo certo? Tranquilo. Ali é a cozinha e aqui, isso. Mano, é alma e coração, né?
Exato. Uma coisa tem que estar bem funcionando com a outra. Uhum. É, a gente está com os hambúrgueres que o Thiago fez, que vão embaladinhos, né, no papel aqui, isso, no papel alumínio e tal. A gente fecha tudo no térmico para tentar manter o máximo possível a temperatura e levar a melhor experiência para o cliente na casa dele. No delivery. Exatamente. Apesar de que vocês atendem aqui no salão também, não é só delivery, né? Atendemos no salão. Cara, eu tô vendo aqui umas pistas quentes, embalagem para todo lado. Como é que aí botou lá, embalou, ele fica guardando aqui até a hora de sair, é isso? Exato. A gente vem da cozinha já embalado no térmico. Aqui a gente tem todas as caixinhas já separadas por qual lanche que é. Qual que é a diferença? Porque eu tô vendo cheeseburger, guacamole, qual que é a diferença da caixa? Na caixa a gente tem aqui na lateral, ó. Ah, você já faz... Marcando qual que é. A gente já deixa tudo pré-pronto. Ah, olha que legal. Deixa eu mostrar a caixinha aqui, claro, gente. Então já tem qual que é o hambúrguer. Já fica separado aqui no negócio. Olha que legal, aí tem as redes sociais, né? Tem que ter, não adianta. Não esqueça de avaliar. O que mais temos aqui? É o logotipo. Bem legal, cara. Faz toda a diferença, né? Faz, com certeza. Uma embalagemzinha. Até mesmo na hora da gente fazer a correria e tudo mais, quando tem muito pedido, deixar essa organização é o que salva a gente. Assim como a pista quente e tudo mais, se não deixar essa organização, a gente acaba perdendo um pouco mais de tempo. E aí o cliente chega, recebe o hambúrguer em casa, tudo bonitinho, não sabe o trampo que dá. Cara, bastante fazer coisa. Fazer tudo direitinho. Ah, olha só. Fechou. A gente deixa uma frasezinha aqui sempre pronta já. Escreve à mão? Tudo feito à mão. Em todas já está escrito? Todas elas. Qualquer uma que você abrir aqui, ó, vamos pegar uma aleatória. Vamos ver. Bom, tá igualzinho. Olha aí. Tudo feito à mão. Boa, legal. E faz diferença também, né, mano? Com certeza, com certeza. O cliente se sente mais prestigiado, né? Boa. Uma coisa que sempre perguntam pra gente, e aí não é a dúvida do cara que come, e sim do cara que faz. Certo. Né? Porque tem muita gente que assiste aqui o Hambúrguer Perfeito que... quer ter hamburgueria, ou quer abrir, ou já tem, quer melhorar. E muita gente pergunta pra gente de sistema. Certo. O que que vocês usam aqui, como é que funciona? Aqui a gente trabalha com o consumer. O consumer, ele integra todas as plataformas que a gente trabalha. A gente trabalha muito com iFood. É integrado, é isso? É integrado. Caiu pedido no iFood, o consumer já reconhece. Caiu um pedido no Menudino, ele também reconhece. O Menudino é da consumer. Exatamente. Inclusive. A gente tem o Menudino, que é quando o cliente entra em contato com a gente via WhatsApp. O que é isso aqui? Isso aqui é a tela do Menudino? Essa é a tela do Menudino. Ah, do Menudino. Isso, tá. Esse aqui é o nosso cardápio no Menudino. Tem todas as fotinhas dos lanches, dos preços, as descrições. Legal. O cliente consegue montar o pedido dele aqui direto no Menudino. Uhum. E quando ele manda pra gente, o próprio consumer já faz essa... Ah, esse aqui é o consumer. Exatamente, essa outra tela aqui. Legal. Ele já faz essa... destrincha essa informação e vem como forma de pedido para a gente, já com preço, valor de entrega, taxa de entrega, tudo certinho. E tem aquela questão também de que a gente, coincidentemente, a Just Burger também usa, que é aqui na Zona Leste. O pessoal acho que já viu a Just Burger, inclusive, e tem a questão do caminho do motoboy, né? Exato. Que isso é um diferencial legal. Ele já consegue traçar uma rota direto para que o motoboy faça a entrega. Então a gente consegue trabalhar com motoqueiros, entregadores parceiros, né? Uhum. Ele escaneia um código que é gerado direto no cupom fiscal. Conforme ele escaneia, já vem todas as informações de entrega para o entregador. Isso ajuda pra caramba, demais, né? Ter esse suporte. Assim. Demais, demais. Facilita muito nossa vida, ajuda muito na organização, faz toda a diferença, com certeza. Boa. Então, vamos fazer o seguinte agora? Vamos comer? Bora. Yes. Bora. Temos novidades aqui na mesa, que vocês viram o Thiago fazendo as batatinhas, fazendo 3 hambúrgueres. Tem até uma porçãozinha aqui de Doritos com... guacamole extra aqui, ó. Que belezinha. Aí, ó. Vamos provar? Bora. Eu vou pegar aleatório, mano. Vou pegar, ó. Maior, né? Gordo é foda. vamos lá. Manda ver aí. Vou pegar esse pequenininho aqui, ó. Qual é esse aqui? Esse é o vegetariano. Ah, esse aqui? Então, ó. Ah. Vocês trollaram mesmo? Cara, é hoje? Pode ir. Confia que você vai se dar bem. Não é possível. Vocês fizeram isso mesmo? Eu posso comer? Pode ir que vai dar bom. Eu nunca comi um hambúrguer vegetariano. Se bem que existem, né, controvérsias se pode chamar de hambúrguer ou não. Eu nunca comi um sanduíche vegetariano, pra não dar trelas. Eu nunca comi um sanduíche vegetariano aqui no canal. Tem gente que... Vocês comem assim, tranquilo, feliz? A gente, cara, come. É muito bom, mano. Pode ir que... Ai, Léo, ó, o que te não passa aqui na vida. Fica à vontade. O que que a gente não passa por amor à profissão? Vamos lá, então. Tá gostoso. Principalmente, eu acho que
A grande sacada de vocês, sempre que eu provei sanduíches vegetarianos, pra mim, eu senti falta de textura. E aí o pessoal eventualmente coloca uma cebola, mas não é não. Esse aqui, essa texturinha tá incrível. É bem crocante, cara. Vou falar a real. Ah, substitui um hambúrguer? Pra mim, não substitui. Mas, em algum momento que eu não quiser comer hambúrguer, eu como esse sanduíche feliz. Tá muito bom, mano. Ó, não, e olha isso aqui, mano. O que que tem nele? Como é que é? É de bico, né? Falafel. Um falafel frito. E aí, no caso, a gente fez a nossa receita de cebola caramelizada. Aí vai queijo cheddar, uhum. A maionese da casa. Mano, pãozinho australiano. Olha, se um dia eu for fazer um ranking de sanduíches vegetarianos, com certeza isso aqui estaria bem colocado. Tá gostoso, tá? Tá gostoso mesmo. Parabéns. Boa. Fui surpreendido. Agora sim, vamos lá. Aqui. Peguei na sorte, não sei o que que é. Guaca. Guacamole. Guaquinha. Rapaz, ele aí tem o seu peso, né? Pontinho maravilhoso. Vamos no bequestão. Esse mexinho duplo da alegria. Que é tipo mostarda, picles, cebola e tem maionese. E maionese. Porque no quarteirão na casa, não tem maionese originalmente, né? Isso. Então vamos lá aqui. Mano, real mesmo, todos os hambúrgueres estão impecáveis. A gente vai contar a história que vocês não eram da área, mas vocês realmente estudaram e foram atrás pra fazer uma parada da hora, mano. Parabéns. Como tudo começou, o que vocês faziam antes? Vocês eram amigos, irmãos, primos? Amizade desde os 14 anos, né? No mais Senai. Eu era um semestre abaixo dele. Ele fazendo mecânica, eu fazendo elétrica. Ele foi para engenharia, eu fui para a parte de metalúrgica na empresa familiar. A gente já frequentava hamburgueria. Era hambúrguer mesmo, sempre foi hambúrguer. Desde sempre. Porque a gente sempre gostou. E aí começou a surgir a oportunidade de ter um negócio quando a minha mulher e uma amiga nossa, elas tinham um centro criativo lá na Vila Mariana. Centro criativo? Isso. O que é isso? É um espaço para pequenos artistas independentes. Que legal. Que tinha curso, que palestra, legal. Né? Para fortalecer a economia colaborativa, né? Legal, legal. E aí eles fizeram um evento, uma feirinha, assim, para fortalecer a galera. E surgiu a oportunidade de ter uma opção de comida. Que no caso seria eu e o Felipe, que a gente já fazia esses hambúrgueres em casa, nas viagens de final de ano junto com a galera. Legal. E eu tinha dado uma chapa pra ele de casamento. Olha aqui, presentão. Além de sócio, esse desgraçado é meu padrinho de casamento. É. É, mano, vocês estão ferrados. Agora, sem interesse nenhum se eu der uma chapa, né? Não, sem interesse. Não, total. Sem interesse, vamos montar um negócio. Ele deu uma chapa aqui, pra gente, ó. Toma esse presente pra gente pra aqui. Gente. Ó. Ela me roubou dele. Então. Maravilhoso. Nessa aí a gente correu pra. É comprar toda, né, todos os equipamentos que precisava para poder ir lá com um pouco de conhecimento que a gente tinha, né? E ia na raça e na coragem mesmo, fazendo hambúrguer pra galera. Pra galera que a gente conhecia. A gente montou uma tenda de praia. Ah. Era uma tenda de praia, umas mesas de plástico. Compramos no mercado mesinha de plástico, a chapa ficava em cima da mesa mesmo. Preparamos umas receitas que a gente tinha da cabeça, tipo coisa simples, de salada, cheeseburger, cheesebacon. Os lanches mais básicos, né? E a gente começou com esse tipo de evento. Aí esse evento fez com que a gente fosse chamado para mais um evento. Isso foi quando? Putz. 17? Antes, eu acho. 16, eu acho. É? Caramba. 2016. Entendi, faz um tempinho já, então. Faz um tempinho. Sim. É um evento, chamou outro evento, que aí uma galera que frequentou os primeiros eventos que a gente fez gostou do nosso lanche, falou, pô, vocês não querem ir no meu espaço fazer um lanche também? Vocês já eram Bequest? No começo, acho que nos dois primeiros não, né? Não tinha nada. Era o hambúrguer dos meninos. Hambúrguer dos meninos. E aí depois a gente falou, opa, temos um negócio aqui. Que bom que vocês botaram a mão na consciência e falaram. É, tem que ter um nominho. Tem que não, ter tô um brincando, nome, hambúrguer dos meninos vai que dá certo, né, mano? Ter... Às vezes rola. E aí a gente começou cara, a realmente então já pensar tinha no tempo. Negócio. Então, já tem tempo que vocês estão na pegada de fazer hambúrguer. E aí fazendo evento pra caramba? Ou...
É, a gente só não conseguia fazer mais evento, porque ele estava no trabalho Eu tinha o meu trabalho, então de fim de semana a gente conseguia fazer alguns eventos, né? Uhum. Então rolava mais de fim de semana. Era tipo para tirar uma graninha extra. Isso. Sim. E ao mesmo tempo a gente foi se profissionalizando cada vez mais, aí estudava equipamento, estudamos receita, procurava fornecedor, até a gente chegar à conclusão de que, tipo, putz, a gente tá ficando bom uhum. realmente nisso, a gente gosta de fazer isso aqui. Uhum. Vamos tentar fazer esse negócio, então, prosperar ainda mais. Boa. E aí, veio pandemia, né? Em março de 2020, vocês tinham, já estavam com plano de abrir? A pandemia, ela brecou a nossa ideia de fazer eventos grandes, na verdade, né? A gente tava para tentar... Não só de você, é, de todo o universo. Tentando entrar em eventos grandes para vender bem mais, já com equipamentos melhores e tudo. E aí, a gente ficou... Foi em março, né, que começou, fevereiro, março, né, e aí a gente começou a galera mandar mensagem, pô, e o hambúrguer e tal, e agora? Aí você respondia, não sei se você tá sabendo, tem um negócio chamado coronavírus. Exatamente. Aí, que deu uma ferrada no mundo inteiro. E aí a gente pensou, falou, pô, vamos pro delivery já, né, a gente pelo menos fica com espaço fixo, e aí a gente veio pra cá, que era a minha casa aqui. E montou toda a estrutura aqui na parte de baixo. Os trampos de vocês normais estavam indo bem ou com pandemia zoou? O meu tava indo bem, só que eu já vi que não era... Eu já tava 16 anos naquilo e eu falei, não é mais o que eu quero para minha vida. Acho que eu não me vejo mais 20 anos, 30 anos aqui. E aí você tava fazendo hambúrguer e curtindo essa parada. E curtindo demais. Tá trabalhando e pensando, pô, podia estar fazendo um evento, podia estar fazendo um hambúrguer pro Felipe, caramba, e agora? E você lá respondendo bucha de outra coisa que você não tá afim. Que eu não tava afim. Eu sei já. Que é isso, é e foda. E aí calhou com o momento dele. É, o meu chegou a fazer uma meio que uma recessão, fechou por um tempo. Continuaram mantendo os pagamentos, salário, benefício e tudo mais. Então ficou acho que uns 3 meses parado. E aí eu ficava ajudando mais alguma coisa aqui, né? Alguma, pensar alguma coisa. Tava em casa mesmo, né? Mas aí depois, por volta de junho, julho, retomou o comércio aos poucos, né? E aí reabriu onde eu trabalhava e eu voltei a trabalhar. Mas esse período que a gente ficou mais pensativo ou mais em casa, foi o principal pontapé que a gente deu para, putz, vamos realmente fazer o negócio funcionar. Vimos também que o delivery começou a bombar cada vez mais, todo mundo em casa. Galera, putz, vai no mercado, compra uma coisa, mas as entregas continuaram. Pô, então para delivery pelo menos é um bom momento para a gente aproveitar a onda, né? A gente já tinha essa intenção de fazer o negócio acontecer. Ah, vocês sabiam fazer, vocês já estavam inseridos, vocês tinham os caminhos, né? Insumos, equipamentos e tal, toda a pegada. Sim, só faltava mesmo entrar de vez assim no que é realmente vender no delivery, né? Essa experiência de entregar quente, rápido, com qualidade, bem embalado. Que é outro trampo, né? E foi isso que a gente levar foi... Levar a experiência daqui pra casa da pessoa. Né? E mano, o que vocês sentiram principal? Porque uma coisa é você fazer em evento. Evento é o lugar onde as pessoas menos exigem, eu acho. Muitas porque vezes, a pessoa sim. sabe que, mano, tá ali na correria, evento, pá, come pá, não sei o quê. O cara exige menos até do que quando ele tá no salão, que ele vem no salão, ele quer, mano, comer bonitinho, ter experiência. E delivery é pior ainda, assim, né? Tipo, porque o cara recebe em casa, é outra pegada. O que vocês sentiram de maior impacto mesmo entre fazer hambúrguer em evento e delivery? Acho que a responsabilidade é bem maior, porque realmente, né, a galera não tá vendo o que a gente tá fazendo, né? Então, pra gente, pra pessoa perceber a qualidade, a gente realmente tinha que tá fazendo tudo certinho pra ela pegar e falar, caramba, realmente eu escolhi o lugar certo de pedir hoje. Porque, às vezes, você acaba se arrependendo de alguma coisa que você pede e tal. Então, realmente, ela pegar e falar, nossa, pô, mandar mensagem no WhatsApp, obrigado, era esse lanche que eu queria, que legal, vocês estão de parabéns, fiz uma avaliação no Google, isso motiva pra caralho, né? Demais, motiva cara. Demais. Demais, a gente vê que a gente tá no caminho certo, né? Da onde veio o nome BeQuest? Foi um dia de muita bebedeira, foi isso? Foi, muito uísque. E é que, na verdade, né, era pra ser Burger Quest, o B veio de Burger Quest, né? A missão do hambúrguer, a missão de chegar no... A gente não tem essa... Chegar no hambúrguer perfeito. Está escrito aqui, perfeito. Em busca do hambúrguer perfeito. Em busca do hambúrguer perfeito. Então, não é ter o melhor hambúrguer. O melhor hambúrguer é para aquela pessoa. Então, o ponto que ela quiser, do jeito que ela quiser, ela falar, esse é o hambúrguer que eu vou voltar aqui para comer esse aqui. Vocês combinaram isso aí? Sim. Não. Sensacional. Sim, não. Combinaram? Filipão,
Valeu, mano. Prazerzaço, cara. Obrigado por deixar a gente mostrar aí. Thiago, Fabrício. Obrigado. Eu que agradeço. Valeu mesmo por deixar a gente mostrar a estrutura, contar a história, que, cara, é a história de muita gente, às vezes, também, que a galera começa na garagem de casa e tal. É, e mostrar que vocês já começaram, mano, voando, vão pra cima com qualidade, estrutura e, porra, animal. Parabéns. Bola. Legal, valeu. E manda um recado aí para o pessoal, como é que segue vocês, como é que pede, como é que faz? É, no Instagram e Facebook, é BQuest SP, TikTok ainda não. Mas... calma. Não aí, tem dancinha calma. Ainda? Ainda estamos trabalhando essa ideia, mas... Instagram é isso mesmo. E para quem chegou até aqui, muito obrigado. Por favor, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com os amigos. Eu vou finalizar com essa batatinha, essa maionese está sensacional. Até a próxima, valeu!